Beleza? Vai afundar a célula. Vai afundar nada, vai afundar a célula não. Vai não. Vai não, vai não. Vai não. Ó. Tu é. Eita, lá vem água. Lá vem a chuva. Vem aí, ué. Vou sair, hein? Vou sair. Socorro. Vai. Nada aí, nada. Vai. Nadando, ué. Vai. Isso. Ligeiro. Vai. Ligeiro. Ligeiro. Vai. Quase chegando lá. Atenção. Valeu, papai. Chegou. Valeu.